O nível do rio Acre ultrapassou a cota histórica registrada em 1997 e vive uma situação de emergência. O governo federal liberou mais de 2,5 milhões de reais para a capital do estado. O ministro da Integração Nacional está em Rio Branco. Essa é a segunda visita do ministro ao estado. A situação é delicada aqui na capital do Acre, em boa parte do estado. Segundo a Defesa Civil Estadual, mais de 80 mil pessoas foram afetadas pela maior cheia já registrada no Rio Acre, aqui em Rio Branco. E quase 8 mil moradores estão em abrigos públicos. O município já teve reconhecido a situação de emergência. E hoje, inclusive, a Secretaria Nacional de Proteção e Defesa Civil liberou cerca de 2,5 milhões de reais para ações de salvamento, resgate, deslocamento e também para montagem e manutenção de abrigos provisórios públicos na cidade. Novas ações de apoio estão sendo definidas pelo governo federal e autoridades estaduais, além de representantes da sociedade local, em apoio tanto para a capital como para todo o estado do Acre, onde já chega a 124 mil o número de pessoas desabrigadas ou desalojadas. Além de Rio Branco, outros 5 municípios já tiveram situação de emergência decretada por conta das enchentes. As cidades de Assis Brasil, Brasileia, Epitaciolândia, Chapuri e Tarauacá. Nesta quarta-feira, devem começar a chegar os 17 mil kits de assistência humanitária enviados para apoio à população do estado, com produtos de higiene pessoal e limpeza, alimentos, água, fraldas e dormitórios. O Ministério do Desenvolvimento Social também enviou 1.900 cestas de alimentos para assistência aos atingidos.